United de olho em novo Haaland. O Inter oficializou a chegada do atacante Brian Romero. O argentino de 31 anos assinou contrato com o clube até o final de 2024. Vai ser o camisa 9 que a torcida tanto quer? Ainda não se sabe qual seria o clube que teria feito uma proposta para Cristiano Ronaldo, mas o Atlético de Madrid não foi e nem será. O clube apresentou Nahuel Molina como novo reforço e durante o evento o presidente do clube, Henrique Cerezo, anunciou que o Atlético encerrou suas atividades de mercado. Ou seja, mais um que fecha as portas para a CR7. Tá ficando difícil arranjar um clube para brigar pelo título da Champions, hein? Tá virando só pelo recorde mesmo. Por falar em Manchester United, o clube tá de olho em uma promessa do RB Salzburg. Os Diabos Vermelhos abriram conversas com o empresário de Benjamin Sesko, considerado como o novo Haaland. O Salzburg não planeja vender a joia por menos de 55 milhões de libras, cerca de 350 milhões de reais. E ainda não há uma proposta oficial pelo jovem de 19 anos, apenas conversas. Mas será que vai rolar?